Olá meninas, olá meninos. Hoje eu vou fazer uma trollagem com a minha amiga, que ela não tá esperando por isso. Bom, ela não sabe que eu tô trollando ela, né? Eu falei, Kailane, oi. Aí eu vou falar você. Gente, tô esperando avisar. Ai, meu Deus, sei o que ela vai... Gente, ela falou, e não começa não. Eu falei, começo sim, vírgula, você não manda em garota falsa. Ai, gente, meu teclado é muito ruim. Vou botar aquela carinha de língua. Cadê? Gente, tô fazendo aqui no coisa, né? Porque sabe, né? Que é mais prático. Ela botou assim, eu botei. Eu botei assim. Kailane. Oi, ela botou oi. Aí eu botei assim. Você é muito falsa, garota. Ela ia não começar não. Falei assim, começa assim, você não manda em mim. Ave. Filhona, não tive pesado. Não, vou escrever. Garota, você fala mal de mim pela costa e agora fala estou com pesadelo. Poupe, né? Gente, aqui não tem aquela carinha pro ar. Gente, ela só viu essa. Não sou você, eu sou sincera. Fia. Não sou. Teclado aqui. Gente, ela tá acreditando. Ela fala assim, eu não sou. Ai, burra. Não, gente, eu não sou isso, né? Tá. Aqui. Tá comigo. Criança. Quem fala? Gente, ela tá acreditando. Vou mandar o nome da vontade de nome das pessoas. Tenho 10, você tem 13, mas parece que
tenho amizade. Bebezão, gente. Gente, eu vou falar trollagem. Te amo, amiga. Gente, gente, nossa, a gente briga. Coisa, olha só essa conversa. Aqui. Ó, não respondeu não. Sim, sim. Eu vou mudar um emoji pra esse. Oi.